Que tipo de mãe é você? Mãe coruja? Atleta? Moderninha? Então participe da promoção Mãe Não É Tudo Igual, Que Bom. Envie qualquer rótulo de sorvete Que Bom 2 litros com seus dados para o CEP 05938960, respondendo à pergunta: qual o sorvete que toda geladeira de mãe tem que ter? E escreva por fora do envelope qual desses tipos de mãe é você, porque cada uma concorre a um pacote de prêmios incríveis. Afinal, mãe não é tudo igual, né? Informações no site. Participe!